Cansado de passar trabalho? A Manebox tem a solução certa para a automatização de portões. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e conheça o modelo que você precisa. Comprou o presente do Dia das Mães? Ainda não. Com relação ao ano passado, tu acha que as pessoas vão comprar mais à vista ou parcelado? Com certeza parcelado. Eu acho que por causa da economia, isso vai influenciar um pouco, né? Na hora da compra. Sim, com certeza. Vocês já compraram presente pro Dia das Mães? Ainda não. Com relação à economia, situações, acha que vão comprar mais à vista ou parcelado? Acho que é parcelado. Quero saber o seguinte, já comprou o presente do Dia das Mães? Ainda não. E com relação assim à parte da economia, né? Tu acha que esse ano as pessoas vão comprar mais à vista ou parcelado? Eu acho que não também, por causa que, né, as coisas estão muito complicadas, os serviços estão muito complicados, então como está muito complicado, as pessoas vão comprando menos. Diz uma coisa, já compraram o presente do Dia das Mães? Não, ainda não. Tu acha que esse ano as pessoas vão procurar mais à vista ou parcelado? Olha, do jeito essa crise aí, parcelado também é ruim, né? Então tem que ser mais à vista, né? E vocês? Já compraram um presente? Escolheram, pelo menos? Já escolhi, mas não comprei ainda. Eu também. Já escolhi, mas não comprei. Já escolheu o presente Dia das Mães? Claro, vou levar um perfume. Ah, é? Eu acho que seria à vista. Algumas pessoas procuram mais parcelado, porque daí tem mais vantagem de levar mais coisas para as outras pessoas da família, no caso. Presente do Dia das Mães, normalmente tu acha que ele é mais especial que os outros pelo fato de ser da mãe, ou isso não chama muita atenção? Olha, eu acho que não, eu acho que o que importa é tu tá com a tua mãe, entendeu? No Dia das Mães, eu acho que isso já vai ser um presente pra ela.